na Holanda, numa parada que não precisava ter feito, troca de avião, e como tinha uma greve de controladores, não é só no Brasil, tá vendo? Greve de controladores de voo em Paris, eu perdi o voo. Cheguei aqui tarde, o voo já partiu para a Indonésia, eu provavelmente vou ter que dormir uma noite aqui. Vamos ver o que acontece agora. Shit happens, even here. Bom, aqui estamos nós, para evitar o McDonald's mais uma vez, o Burger King aqui da Holanda, do aeroporto de Amsterdã. Como vocês entenderam, eu perdi o voo de conexão por causa da greve lá em Paris. E a KLM me deu um kitzinho de desculpas que inclui o hotel, táxi, o lanchinho, 10 euros de lanche e amanhã de manhã eu volto de novo. Então eu vou chegar algumas horas atrasado, várias horas atrasado em Jakarta. Vou perder um dia, mas vou ficar uma semana na Indonésia, tá tudo bem, né? Então, não tem McDonald's, vamos de Burger King. Tá um frio da porra, meu casaco tá dentro da mala, eu aqui esperando o shuttle pro aeroporto, pro hotel. São 11h15 da noite, todo mundo de casaco e eu não. Olha que beleza. Eu aqui sim. Bom, já é de manhã, dia seguinte, dormimos aqui em Amsterdã. Agora partindo direto para Kuala Lumpur, conexão Jakarta, Indonésia. Ali está o nosso aviãozinho, tá? Dedos cruzados. Vamos chegar lá em tempo. Malaysian Airlines. Aí. Esse é o aeroporto de Kuala Lumpur. Hã? Kuala Lumpur, aqui na... Onde eu tô? Na Malásia. Eu tô na Malásia. Vou fazer uma conexão direto para Jakarta agora, onde é o nosso primeiro set. Hoje à noite mesmo. São 6h45 da manhã. É isso aí, rapaz. Tá achando que a vida de DJ é fácil? Não é não. Olha só. Aeromoças e aerobichos. Não é bonitinho a roupa delas? Tá vendo? Aqui na Malásia é assim.